Olá, meus queridos. Hoje já é dia 28. Puxa vida, toda vez que vai chegando o finalzinho do mês e a gente passou o mês todo aqui junto em oração, parece que o coração aperta porque a gente sabe que vai terminar, né? Eu me apaixonei por esse projeto demais. Eu estou muito feliz por estarmos quase concluindo esse projeto, né? Estamos também com o projeto da Quaresma de São Miguel, que também é uma oração muito boa, muito poderosa, né? Então, no mês de setembro, nós vamos continuar até o final da Quaresma de São Miguel. E aí a gente vai se despedindo, né, da oração pelas famílias, mas eu não queria que você deixasse de rezar pela tua família. Continue. Esse projeto, ele foi uma abertura na tua vida. Eu recebo várias mensagens de pessoas me dizendo que resgataram a prática da oração diária através desses vídeos, e isso me deixa muito feliz. Eu também recebi já várias mensagens, eu não tenho como dizer todas aqui, mas várias pessoas me agradecendo por esse projeto, e não agradeçam a mim, agradeçam ao Senhor. Louvado seja Deus por esse projeto. O projeto é dele. Eu tô sendo apenas um instrumento, o rostinho que aparece aqui, mas é tudo por Deus. Mas várias famílias me agradecendo porque estão alcançando o perdão, né? Alcançaram a graça de obter o emprego, né? Maridos que estavam desempregados, né, conseguiram um emprego, é o sustento da casa, da família, isso é muito importante. Pessoas que saíram da depressão, filhos que estão saindo da depressão. Então, olha quantas graças que Deus tem derramado apenas porque nós dissemos o sim a estar aqui em oração por nossa família. Então, não termine com o final do mês, continue. Né? Hoje é dia 28, nós temos hoje, dia 29 e 30, e no dia 31 faremos a nossa consagração da família, né? Para a família de Nazaré. Mas continue perseverante, rezando pela tua família, pelos teus filhos, pelo teu cônjuge. Isso é para sempre, enquanto você estiver aqui nessa terra. Iniciamos o dia 28, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Já peço aquela ajuda básica, tá? Like, inscrição no canal e compartilhar esse vídeo. A passagem de hoje, ela está no Salmo 128, versículos 3 e 4. E ela nos diz o seguinte, muito bonita a passagem de hoje. A tua mulher será como a videira frutífera, ao lado da tua casa. Os teus filhos como rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. Então, olha que bênção que Deus está nos garantindo. É Deus que está nos garantindo se nós somos pessoas que temem ao Senhor, que procuram realizar os seus mandamentos em nossa vida, que nos unimos ao Senhor em oração, que esperamos da providência dele em nossa vida e em nossa família, ele nos promete que a esposa será como videira frutífera ao lado da tua casa, os filhos como plantas de oliveira. Olha que bênção linda, né? Dá até para imaginar fazer a cena na nossa cabeça, né? Você que é esposa, o seu esposo será como a videira frutífera na tua casa, os seus filhos como ramos né, de árvores que vão crescendo. Então tudo vai ser prosperado na tua casa. Vai ter problemas, vai. Deus nunca promete que não tem problema na vida. Pelo contrário, ele promete que ele dá força para você atravessar o problema. Então eu achei muito linda essa bênção e nós queremos que essa bênção reine em nossas famílias, reine em nosso lar, reine em nossa casa. E para isso nós temos que ser tementes a Deus. Então comece desde hoje. Se você já é uma pessoa temente a Deus, reforce isso em você. E se você não é, sempre é tempo, irmão. Hoje é dia de começar a ser. Né? Estabeleça na tua casa, né? Faça um propósito. Eu quero começar a temer o Senhor. Eu quero colocá-lo no centro da minha família. Eu quero seguir os seus mandamentos e as suas leis. Eu quero esperar em Deus. Eu quero me unir à sua vontade. Eu quero que a sua vontade, Senhor, se realize em mim. Né? Abra o teu coração e se entregue, dê abertura dentro de você, né? Dê livre acesso para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo possam agir na tua vida, na tua alma e na tua família. Oração final para todos os dias. Neste momento eu peço, irmão, que você feche os seus olhos e visualize a sua família,
As pessoas que são os membros da tua casa, que moram com você, que fazem parte da sua família, coloque cada um deles debaixo da proteção da Sagrada Família. Senhor, nós vos louvamos pela nossa família e agradecemos a vossa presença em nosso lar. Iluminai-nos para que sejamos capazes de assumir nosso compromisso de amor com nossa família. Ensinai-nos a viver a vossa palavra e o vosso mandamento de amor, a exemplo da família de Nazaré em nosso lar. Concedei-nos a capacidade de compreendermos nossas diferenças para nos ajudarmos mutuamente, perdoarmos nossos erros e vivermos em harmonia. Dai-nos, Senhor, saúde, trabalho e um lar onde possamos viver felizes. Ensinai-nos a partilhar o que temos com os mais necessitados e empobrecidos e dai-nos a graça de aceitar com fé e serenidade a doença e a morte quando se aproximarem de nossa família. Que em nossa família reine a confiança, a fidelidade, o respeito mútuo, para que o amor se fortifique e nos una cada vez mais. Pela intercessão da Sagrada Família, peço-vos a graça. Faça agora o seu pedido. Permanecei em nossa família, Senhor, e abençoai nosso lar, hoje e sempre. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrada Família, rogai por nós. Jesus, Maria e José, minha família, vossa é. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.